Guilherme nasceu em Vercelli, no ano de 1085, de uma rica família da nobreza francesa. Aos 15 anos, já vestia o hábito de monge e era um fervoroso peregrino. Percorreu toda a Europa, visitando os santuários mais famosos e sagrados, pretendendo tornar-se um simples monge peregrino na Terra Santa. Foi dissuadido ao visitar na Itália João de Matera, hoje santo, que lhe disse profeticamente que Deus não desejava apenas isso dele. Contribuiu também para sua desistência o fato de ter sido assaltado por ladrões de estrada que lhe aplicaram uma violenta surra. O incidente acabou levando a procurar a solidão na região próxima de Avellino, na montanha de Monte Vergaine. Era uma terra habitada apenas por animais selvagens, onde, segundo a tradição, um lobo teria matado o burro que lhe servia de transporte. Guilherme, então, teria domesticado toda a matilha, que passou a prestar-lhe todo tipo de auxílio. Vivia como eremita, dedicando-se à oração e à penitência, mas isso durou pouco tempo. Logo começou a ser procurado por outros eremitas, religiosos e fiéis. Acabou fundando, em 1128, um mosteiro masculino, o qual colocou sobre as regras beneditinas e dedicou a Maria, ficando conhecido como Mosteiro de Monte Vergaine. Dele, Guilherme se tornou abade, todavia por pouco tempo, pois transmitiu o cargo para o monge sucessor e continuou peregrinando. Entretanto, tal procedimento se tornou a rotina de sua vida monástica. Guilherme acabou fundando um outro mosteiro beneditino, dedicado a Maria, em Monte Cognato. Mais uma vez, se encontrou na posição de abade e novamente transmitiu o posto ao monge que ele elegeu para ser seu sucessor. Desejando imensamente a solidão, foi para a planície de Goleto, não muito distante dali, onde por um ano inteiro viveu dentro do buraco de uma árvore gigantesca. E eis que tornou a ser descoberto e mais outra comunidade se formou ao seu redor. Dessa vez teve de fundar um mosteiro duplo, ou seja, masculino e feminino. Contudo, criou duas unidades distintas, cada uma com sua sede e igreja própria. E foi assim que muitíssimos mosteiros nasceram em Irpínia e em Puglia, como revelou a sua biografia datada do século XII. Desse modo, ele que desejava apenas ser um monge peregrino na Terra Santa, fundou a Congregação Beneditina de Monte Vergaine, que floresceu por muitos séculos. Somente em 1879, ela se fundiu à Congregação de Monte Cassino. Guilherme morreu no dia 25 de junho de 1142, no Mosteiro de Goleto. Teve os restos mortais transferidos em 1807 para o santuário do Mosteiro de Maria de Monte Vergaine, o primeiro que ele fundara, hoje um dos mais belos santuários marianos existentes. Em 1942, o Papa Pio XII canonizou-o e declarou São Guilherme de Vercelli, padroeiro principal da Irpínia. São Guilherme de Vercelli, rogai por nós. Ajude-nos a evangelizar. Se inscrevam em nosso canal, ativem o sininho, dê o joinha em nossos vídeos e compartilhem a palavra de Deus.